Siamo in diretta. Ci siamo? Ci siamo. Buonasera a tutti, buonasera a tutte. Buonasera professoressa Paola Bacin. Buonasera, grazie dell'invito. Allora, in Italia com'è il tempo? Ma si sta da Dio. Adesso è arrivata l'estate. E praticamente è arrivata L'estate o la primavera? l'estate. No, adesso siamo fra poco, fra cosa, 10 giorni meno, siamo già in estate, il 21 giugno, e allora È vero, abbiamo le sono già giornate subito. lunghe. Eh sì, passa il tempo, le giornate si allungano, adesso abbiamo praticamente fino alle 10 di sera. Abbiamo luce e sì, è bello. Grande. Allora, ragazzi, buonasera a tutti, buonasera a tutte. Oggi, con la presenza molto speciale della professora Paola Bacin, che, come vocês sabem, già algum tempo fa parte della squadra italica, e per una causa nobre. Então, oggi è un giorno molto speciale, né? O Giuliano già vai contar para a gente, vai falar un pochino para nós a respeito do Travessia, né? Do trabalho que eles fazem, ele conhece muito de perto. E é isso. Só para vocês entenderem então um pouco melhor, já são 7 horas no Brasil. In Italia sono le 11, 8, 9, 10. No, è mezzanotte. Mezzanotte. È mezzanotte. Allora ringraziamo ancora una volta la professoressa Bacin che è sempre disponibile. Lasciate un commento, ringraziate la professoressa Bacin che è sveglia a mezzanotte per fare questa bellissima lezione. Gente, meia-noite na Itália e oggi a professora Paola Bacin che sta parlando direttamente di Treviso, né, di onde ela mora. Gente, specialmente per vocês, ficou acordada até meia-noite, então deixem um like, compartilhem, agradeço a professora Paola aí no chat, que com certeza ela vai ficar muito feliz. Hoje, então, gente, essa é uma live muito especial, eu dizia, por quê? É uma masterclass, né? Nos nossos cursos, tanto o italiano essencial quanto o avançado, nós temos essas aulas especiais que são exclusivas para os nossos alunos. Mas, para hoje, por uma boa causa, a gente decidiu fazer essa aula aberta para todo mundo. E vou explicar para vocês primeiro o tema da aula e depois o porquê. O tema da aula é a primavera na Itália. Como a professora Paula falou agora há pouco, o tempo na Itália já está maravilhoso. Em breve começa o verão, né? E como vocês sabem, é o oposto daqui, né? Do hemisfério sul. E os dias ficam iluminados e longos, são quase até quase 10 da noite, ainda dá para ver o dia claro no hemisfério norte, na Itália. E isso muda completamente a relação das pessoas, não só com o tempo, com o dia, mas com a alimentação, com as atividades. Né? No Brasil, a gente tem um clima tropical que faz com que seja meio que quente todo o ano todo. É, não muda muito de uma estação para outra, muitas vezes. Né? A gente, às vezes, tem invernos quentes, verões frios. Geralmente é quente. Já na Itália, a cada estação, o panorama muda completamente. O que a gente come muda completamente, os produtos de cada estação, as atividades ao ar livre. Enfim, a professora Paula vai falar para a gente desse momento de renascimento, e muito bonito pensar que isso está combinando com o renascimento da Itália após ter passado, né? Está no finalzinho dessa pandemia, dessa situação, né, calamitosa, e que a Itália está conseguindo superar e já está começando, né, as pessoas estão começando a viajar. Enfim, a professora Paula vai contar para a gente porque ela viveu todo esse período, né, da quarentena, como foi, e agora está vendo esse florescer novamente da Itália, né? Num paralelo com a primavera. E por que essa aula? Essa aula especial que estamos oferecendo a todos vocês, ela é em prol de uma associação que faz um trabalho maravilhoso. Agora o Juliano vai contar para a gente, vai explicar o trabalho dessa associação e de que forma, se vocês puderem, como é possível colaborar, né, Juliano? Buonasera, buonasera, buonasera. Eccomi, buonasera professoressa Paola Bacin, buonasera Darius. È un piacere essere qui con voi.
in questa lezione specialissima che avremo oggi. Allora sono molto contento. E como dizia o Darius, essa é uma aula muito especial, porque além de termos essa convidada maravilhosa, que é a professora Paula Batin, também essa aula ela é em prol da instituição que chama-se Travessia, e eu vou até compartilhar aqui com vocês um pouco sobre ela. Espero que vocês estejam vendo aí minha tela, me avisem caso não estejam vendo. Estão vendo já uma imagem, é isso, do Travessia, sim? O Travessia é uma instituição aqui da cidade de São Paulo, muito séria. Vocês que acompanham a Itálica devem ter visto que, enfim, nas últimas semanas nós fizemos uma série de ações. Na semana passada, quando atingimos a marca de 100 mil inscritos no Instagram, fizemos uma doação de 500 litros de álcool gel para a Arca, que é uma instituição voltada para moradores e para pessoas em situação de rua, pessoas carentes em situação de rua. E hoje estamos ajudando essa instituição que eu conheço já há anos, que é o Travessia. É uma escola para pessoas com necessidades especiais, de todas as idades, de diferentes idades, de diferentes níveis socioeconômicos. Eles têm um trabalho seríssimo que é apoiado por várias pessoas. É uma instituição sem fins lucrativos e é uma instituição que só recebe doações. É uma instituição que não recebe nenhum tipo de ajuda de governo, nenhum tipo de ajuda pública, sempre de doadores privados. E, além desses doadores privados, a maneira que eles têm de arrecadar fundos é fazendo eventos como o evento Sopa na Caneca ou a Festa Junina deles, que são eventos muito bem organizados e, enfim, como todo o trabalho que eles fazem já é muito bem organizado. Só que esse ano, obviamente, eles não estão conseguindo fazer esse tipo de ação, não é possível fazer esses eventos, então eles realmente estão precisando de ajuda para continuar esse trabalho tão importante que eles fazem. E caso você possa, por favor, conheça o trabalho, caso você possa não, conheça o Travessia, e caso você possa, considere doar. Qualquer coisa ajuda, e tem duas maneiras de você fazer isso, tanto pelo link que está na descrição dessa live, ou se você quiser apontar a câmera do seu smartphone nesse código QR, você já vai direto para uma página no site deles, no qual você pode conhecer o projeto e também fazer a sua doação. De novo, qualquer coisa ajuda. E mais, vamos começar a aula, e mais durante o resto da aula eu vou falar algumas vezes mais disso, e enfim, deixem seus comentários aí. Obrigado, gente. Bene, allora passiamo la parola alla professoressa Bacin, che ci parlerà quindi della primavera in Italia. E questa lezione solitamente la facciamo in italiano, vero Paola? Però dal momento che non sappiamo qual è il livello di coloro che ci seguono stasera, la possiamo fare magari in italiano e poi ogni tanto tradurre quello che diciamo in portoghese, giusto? Perfetto, perfetto. Parliamo un po' in italiano, ma anche in portoghese, perché anche i concetti sono importanti dietro questa lezione. Impariamo un po' di lessico, vamos aprender un poco di lessico sulle stagioni, però soprattutto impariamo a vedere e a capire modi diversi di vedere il mondo, quello che ci sembra naturale. Então, a gente nasce dentro di una cultura, por mais che a gente tenha esse contato con altre culture, per la leitura, dalla letteratura, dai film, da quello che ci racconta la gente, do che a gente ouve das pessoas, mas è molto difficile per la gente, quando a gente muda di paese, quando a gente muda di cultura, di sentire isso realmente na pele, e sentire na pele literalmente. Stiamo parlando dei cambiamenti che c'entrano anche col nostro ciclo della vita, anche del nostro corpo, come il nostro corpo reagisce agli elementi esterni, alla natura. Então, io vengo di una famiglia, meus pais sono italianos,
Eles casaram aqui em Treviso e foram para o Brasil, hanno emigrato, sono andati a vivere in Brasile negli anni 50, ma già sposati, già grandi, avevano 30 anni. Allora, io sono cresciuta in un ambiente di cultura italiana, io cresci in questi ambienti di cultura italiana e anche le stagioni europee facevano parte della mia vita, perché per i miei genitori, per i miei pais, era natural deles. Ma apesar di tutto isso, quando eu vim morare aqui já há dois anos e meio, mais ou menos, 3 anos, que eu percebi essa diferença. Por isso que é uma aula que eu propus à Itálica e eles aceitaram. E sembra um tema strano parlare della primavera, però sentiamo un po', scopriamo insieme cosa significa questi cambi della stagione e soprattutto il ciclo dell'anno, come il ciclo, l'inizio, il mezzo, la fine dell'anno ci cambiano anche per dentro. Sim, eu vou falando um pouco em cada língua. Darius me ajuda. Se o pessoal, eu não consigo ficar olhando muito o chat. Se as pessoas pedirem para falar mais em português, se alguém tiver alguma dificuldade, você me dá um toque, Darius? Sim, sim, ci penso io alla chat, non preoccuparti. Grazie. Allora, iniziamo proprio da un capolavoro. Avete già visto questo dipinto? Sapete di chi è? Questo dipinto lo potete trovare nella Galleria degli Uffizi a Firenze. È un capolavoro di Botticelli, la primavera di Botticelli. E in essa primavera nós conseguimos ver, vediamo, gli elementi della natura molto ricchi. Noi di solito pensiamo che siamo brasiliani, a gente mora no Brasil, o Brasil a gente sabe da variedade di plantas, di a biodiversidade brasileira è famosa in tutto il mondo, ma anche in Italia c'è questa biodiversità. In questo dipinto Botticelli ha raffigurato ben 190 tipi di piante diverse. Então, Botticelli si preoccupò nesse quadro di rappresentare, di mostrare 190 tipi di plantas diverse, perché la primavera significa proprio questo rinascere, il rinascere della natura che durante tutto l'inverno si è assopita, addormito gli animali, le piante e anche le persone. Quando a gente vem pro emisfério norte, no inverno do emisfério norte, a gente si sente un pochino come os ursos. In outubro, novembro, le giornate diventano sempre più corte. Abbiamo sempre meno tempo di luce. Dunque, alle 6 di sera abbiamo già sonno. Io alle 8 di sera d'inverno ho voglia di andare a letto, di andare sotto le coperte. E poi, man mano che passa l'inverno, noi ci sentiamo proprio come dei orsi ibernando, in ibernazione. Per cui, quando rinasce quando piano piano finisce l'inverno verso febbraio, e allora a febbraio con il carnevale sentiamo che l'inverno sta per finire e la gente allora comincia a volere uscire. O che aconteceu esse ano? Esattamente na segunda-feira di carnaval a Itália entrou em lockdown, fecharam tudo. Então, bem no momento em que as pessoas estavam prontas para sair, o carnaval aqui significa
Esattamente o início, praticamente, ainda faz frio, obviamente, é fevereiro, mas o vislumbre, né, da primavera, as festas que, de carnaval têm muito a ver com os ritos antigos de primavera. E esse ano, então, quando todos estavam prontos para sair, tivemos que nos fechar em casa. Então, o italiano sofreu muito com esse lockdown, exatamente porque era o momento de festejar, de abrirem os bares, de abrirem as sorveterias, de iniciarmos a fazer as excursões, andar em montanha, andar a lago, e è stato tutto bloccato. Allora la nostra primavera quest'anno comincia praticamente adesso. Já há 15 dias, nós temos muitas das regiões italianas já estão com zero contágios, casos de contágio, mesmo com o número de testes muito alto. A Itália tem feito um número muito alto de testes, então há 15 dias a situação já está sob controle. A Lombardia ainda é uma região que precisa ser observada. Os casos, a maioria dos casos, está acontecendo na Lombardia, mas o turismo é uma das fontes mais importantes, uma das indústrias mais importantes, e a Itália precisava abrir. E, por sorte, o lockdown funcionou e nós estamos podendo abrir numa situação bastante controlada. Ma dopo, alla fine, se volete, vi parlo un po' anche di questo, del lockdown e di come l'Italia sta affrontando questa ripartenza. Si chiama ripartenza. Mi piace il nome, gostei do nome, essa partir novamente, che è come chiamata essa fase 3. Bene, non è solo Botticelli che parla delle stagioni dell'anno. Abbiamo un altro importante artista, che è Arcimboldo, un artista del 1500, manierista. E manierista è un periodo dopo il barocco, che era o artista, ele disegnava, pintava con molti dettagli. E allora Arcimboldo faceva queste figure di persone antropomorfe, le persone, però con gli elementi della natura. E ecco qui la nostra primavera. Allora abbiamo visto Botticelli, adesso abbiamo visto le quattro stagioni di Arcimboldo. Quattro stagioni. Queste quattro stagioni ritornano molto spesso, anche nella musica. Voi conoscete probabilmente le quattro stagioni di Vivaldi. La primavera di Vivaldi è bellissima e ci fa proprio i movimenti della musica, rispecchiano la natura che si risveglia. La musica da primavera di Vivaldi rappresenta a primavera, a natureza che accorda. Anche nell'architettura, nelle opere d'arte dei castelli, troviamo sempre le stagioni dell'anno rappresentate. Ad esempio, qui nel Castello del Buon Consiglio a Trento abbiamo un ciclo degli affreschi che raccontano tutti i mesi dell'anno, ogni mese con le sue caratteristiche, non solo la natura, ma anche le persone. Então, esses afrescos, eles mostram um pouco como as pessoas e a natureza convivem em cada mês do ano. Qui a destra, a sinistra, vostra sinistra, abbiamo la primavera. E come viene rappresentata questa primavera? Con i fiori, ma anche con le persone all'aria aperta che fanno picnic,
che si ritrovano giovani, giovani che fanno la corte, então, come os animais, não é? Que na primavera fazem os ninhos, as pessoas, os jovens também, né? Quando si fala da primavera, la stagione dell'amore, la stagione dell'incontro. E poi, guardate la differenza d'estate, invece, è il lavoro. Então, no verão, o trabalho no campo, a colheita, la raccolta, per prepararsi per l'inverno. Perché va bene che c'è la primavera, adesso la natura è rigogliosa, arriverà l'inverno. E è sempre o inverno come una presente no futuro do ano. A gente sabe che verrà depois do verão, se nós não plantarmos, se nós não colhermos, teremos problemas no inverno. E no Brasil, o Brasil é um país muito abençoado nesse sentido, porque no Brasil nós temos até duas colheitas por ano, então o inverno ele não pesa tanto quanto pesa no hemisfério norte. Por isso também a gente talvez non sinta tanto questo richiamo della primavera. Ma le quattro stagioni, questa parola quattro stagioni, apparisce anche in altri concetti, abbiamo visto nella pittura, nella musica e anche nella cucina. Questa, ad esempio, è la pizza quattro stagioni, perché ha elementi delle quattro stagioni dell'anno. Ci sono i carciofi, as alcachofras, che rappresentano la primavera, appunto, che è un fiore, il carciofo è un fiore. L'estate rappresentata dalle olive, poi abbiamo l'autunno con i funghi e il prosciutto che rappresenta l'inverno. E è molto legale, è molto interessante essa mudança também do que nós vamos comendo ao longo do ano. O que nós encontramos agora nesse período, nós vamos ver mais para frente o menu, nós encontramos só nesse período. Daqui a pouco esses produtos já a gente não encontra mais no mercado e só o ano que vem. Então essa estacionalidade dei prodotti pure é muito presente. Ma non solo nella musica, nella pittura, nella gastronomia c'è questa preoccupazione delle quattro stagioni. Ci sono anche in elementi molto banali, come ad esempio i copertoni, le gomme. In Italia bisogna d'inverno o cambiare i copertoni, as rodas, os pneus dos carros, oppure avere le catene in macchina per via del ghiaccio. E ci sono dei copertoni che si chiamano quattro stagioni, che servono appunto per le quattro durante tutto l'anno. Tu non devi cambiare le gomme. E noi, io e mio marito, ad esempio, abbiamo scelto di cambiare le gomme. Allora, noi abbiamo le gomme estive, nós temos os pneus pro verão, e abbiamo le gomme invernali, che sono os pneus che a gente usa no inverno. Então, duas vezes por ano, a gente precisa trocar os pneus do carro para poder ir para a montanha, quando a gente vai visitar lugares onde possiamo trovare del ghiaccio, onde a gente pode encontrar gelo. Però, ovviamente, come in tutto il mondo, anche in Italia, si parla di riscaldamento globale, si parla tanto di riscaldamento globale. Gli italiani si rendono conto che le stagioni non sono più come una volta. Ad esempio, qui nel Veneto, d'inverno, c'è la nebbia, ma nevica poco, non c'è tanto. Molti di voi mi dicono: ah, un inverno no norte da Italia, então você tem muita neve. Non è vero. Qui nel Veneto noi siamo protetti dalle Alpi,
usar o Alpes formam uma barreira natural que protege exatamente essa região. Então, aqui, qui non nevica tanto, però c'è la nebbia, c'è la brina, a geada, questo sì. In centro Italia, invece, nel meridione, troviamo più la neve, anche molto più neve a volte che qui a Treviso, nel Veneto. Però la primavera è la mezza stagione. La mezza stagione che noi non conosciamo molto in Brasile. Per uno che viene dai tropici, il cambio di stagione, esiste questa espressione, il cambio di stagione, a mudança da estação, per noi non è chiarissimo, per noi brasiliani, invece per gli italiani si vede proprio a occhi nudi, si vede dalla finestra di casa, si vede dalla macchina, in autobus. Ogni giorno, a cada dia, a natureza muda. E nós percebemos in italiano il cambio di stagione anche nel lessico. Vejam só algumas expressões che a gente usa in italiano. Aria di primavera. Allora, già alla fine di febbraio possiamo dire: ah, che bello, c'è già un po' di aria di primavera. Ci sono le allergie di primavera, la stanchezza della mezza stagione, sia in primavera sia in autunno. Ci sono le pulizie di primavera. C'è fare il cambio di stagione della roba e anche della casa, delle cose della casa. C'è la frutta e verdura di stagione, c'è il menù di primavera. Al ristorante i menù cambiano lungo l'anno. Ci sono i concerti di primavera, i ponti di primavera, che sono le feste, e c'è l'aggettivo primaverile. Però vi volevo chiedere, fare una domanda e poi passo la parola a Giuliano che vi parlerà un po' di questa bella istituzione di cui stiamo parlando oggi. E come si dice in italiano, una mandorinha non fa vero? Vi lascio con questa domanda, intanto Giuliano vi parla un po' di questi nostri amici dell'istituzione. Prego. Bene, grazie professoressa Baccin, grazie amici. Sto qui nuovamente, qui è Giuliano. Già falei agora no começo da aula, mas eu vi che tiveram muitas pessoas che chegaram ao longo da aula. Essa è una masterclass special con la professoressa Paula Baccin. È una aula che normalmente só fica fechada para os alunos do italiano essenziale e do italiano avanzato, mas hoje nós temos um motivo muito especial para estar aqui. Como eu falei logo no início, nós estamos fazendo uma série de iniciativas sociais nas últimas semanas, nesse tempo tão difícil, principalmente para instituições que precisam de doações. Na semana passada, a Itálica, em nome de vocês, doou 500 litros de álcool gel para a instituição Arca, que trabalha com moradores de rua. Conheçam o trabalho deles, é impressionante o trabalho deles com moradores em situação de rua. E essa semana nós trouxemos essa aula especialíssima para angariar fundos para o Travessia, né? Então, vocês, quem é novo aqui ou quem não é novo, deve ter percebido o que a gente sempre fala: oh, por favor, deixa o seu like, isso nos ajuda muito. Hoje, mais do que o like, a gente queria pedir que, caso você possa, você conheça o projeto e deixe a sua doação, até um centavo ajuda. É uma instituição que trabalha com jovens e crianças com necessidades especiais na cidade de São Paulo. Eles têm um trabalho seríssimo. Eu conheço há anos e acompanho há anos o trabalho deles, e esse ano eles estão tendo muitas dificuldades para conseguir fundos. Eles não dependem de nenhum fundo estadual, do governo, de nenhum tipo de governo, são uma instituição privada sem fins lucrativos. Então, pedimos a Amici d'Italica, Amici d'Italica, por favor, conheça o projeto, o link é o primeiro aqui na descrição. Você pode também apontar aí a câmera do seu smartphone
nesse QR Code e conhecer o projeto e deixar a sua doação. É, nós agradecemos muito. Gostaria também de passar um vídeo rapidinho, enquanto a gente não volta, só passar um vídeo rapidinho para vocês conhecerem um pouco o trabalho deles. Não vou passar o vídeo inteiro, mas só para vocês conhecerem um pouco o nível de trabalho incrível que eles fazem. Esse foi o projeto. É, depois, por favor, conheça você também o projeto. O primeiro link aqui da descrição, você entra no site deles. O trabalho assim, é super emocionante, é um trabalho muito sério, um trabalho muito importante que eles fazem e que esse ano foi severamente impactado pela pandemia, assim como vários outros projetos. E nós estamos tentando fazer a nossa parte. Muitas pessoas estão tentando fazer a sua parte nesse momento, né? Eu vejo muita gente se engajando e enfim, fazendo a sua parte nesse momento. Caso você possa, por favor, considere fazer essa doação, com certeza será muito bem-vinda e esperamos que em breve todos possamos ir até lá novamente no Travessia, que tem vários eventos todos os anos e assim vocês podem conhecer também pessoalmente esse grande projeto. Obrigado, gente. Bene, grazie Giuliano. E então, agora, deixei uma perguntinha no ar antes da gente ver esse trabalho lindo dessas pessoas esse trabalho lindo dessa instituição. E a pergunta era: como se diz em italiano? Scusate, uma andorinha não faz verão. Se diz una rondine non fa primavera. Non è una tesi, però mi fa venire un po' in mente che forse in portoghese noi vediamo il cambio di stagione tra l'inverno e l'estate, invece in Italia, in italiano eles veem essa mudança da estação esattamente na primavera. La primavera allora è la prima delle quattro stagioni dell'anno fra l'inverno e l'estate e va dal 21 maggio al 21 giugno qui nell'emisfero settentrionale e inizia con l'equinozio, comincia con l'equinozio. Nel giorno dell'equinozio la durata del giorno è uguale a quella della notte, 12 ore di luce, 12 ore di buio. Poi, dal 21 dicembre al 21 giugno, le giornate si allungano e arrivano al tempo massimo di luce adesso il 21 giugno, che è quando inizia l'estate. Invece d'inverno, alle 4 di pomeriggio, è già buio, come vi dicevo. E qui voi potete vedere come ogni giorno un minuto in più di luce durante il mese di aprile, ad esempio. Come vi dicevo, anche se gli italiani si lamentano che non ci sono più le mezze stagioni, então os italianos falam, não, mas non tem mais a meia estação come antigamente, a gente nota, noi notiamo sì che ci sono le mezze stagioni, perché
Um giorno gli alberi sono tutti spogli. Um dia você está olhando aqui pela sua janela e as árvores estão sem nenhuma folha, totalmente pelados. De um dia para o outro você começa a perceber os brotinhos. Piano piano cominciamo a vedere i germogli, os brotos e germogli. Poi, subito, appariscono anche i primi fiori, esplodono proprio, i germogli esplodono in fiori. E un giorno ti svegli e vai a lavorare e ti trovi con tutti gli alberi fioriti. E non ti rendi conto di come da un giorno all'altro tutto questo sia cambiato. Però la primavera non sono solo fiori, non sono appena fiori. Noi abbiamo anche il male di primavera. Io dei per voi una listina di parole e una delle era il mal di primavera, che sono alcuni sintomi desse periodo. Quais são esses sintomas? Vejamos as palavras em italiano, vamos aprender algumas palavrinhas novas. Stanchezza, cansaço, spossatezza, a gente fica sem forças, sbalzi di umore, irritabilità, então o humor, ele muda, sonolenza, si diz, c'è un modo di dire che è aprile dolce dormire, difficoltà di concentrazione, anche gastriti, disturbi digestivi in una quantità minore. Vocês podem ver aqui, eles dão o percentual em que esses sintomi podem ocorrer. Dolore alle ossa, mal di testa, mal di schiena. E, então, na televisão, começam a aparecer também os remédios per il cambio di stagione. I consigli naturali per la stanchezza, ad esempio, quais são as vitaminas, o magnesio, il potassio, una vitamina o un'altra per questi problemi. Ci sono anche le allergie di primavera. E nesse momento as pessoas ficam muito preocupadas porque qualquer sintoma, come starnutire, che è espirar, tossire, tossir o soffiare il naso, assoare il nariz, già le persone ti olham meio estranho se você apresenta un desses sintomas. E la gente dice subito: tranquilli, ho le allergie di primavera. E le allergie si vedono, provengono da il polline, o pollen, ele se vê, ele é visível a olho nu, ele voa, e é esse pólen, essa chuva de pólen, que causa essas alergias. Poi abbiamo anche le pulizie di primavera. Isso é muito interessante, porque não quer dizer que durante o inverno os italianos não limpem a casa. Obviamente que se limpa, mas imaginem que com o frio de zero grau, é difícil abrir a casa, colocar os tapetes para fora. A gente faz a limpeza, porém a gente abre um pouquinho e depois fecha tudo muito rapidamente. Com a primavera, aí sim é o momento de abrir a casa, de lavar as cortinas, lavar os tapetes, e as revistas, inclusive, dão as dicas di come fare queste pulizie di primavera giorno per giorno. Se qui nel video vedete ad esempio un suggerimento di cosa pulire ogni giorno. Primo giorno il soggiorno, il secondo giorno il terzo giorno cosa facciamo? La camera da letto, la cucina, il bagno e poi così via. E c'è anche il cambio di stagione, che significa cambiare la roba. No Brasil a gente, a differenza entre verão e inverno, a gente usa as mesmas roupas, só che a gente põe una blusa in cima. Qui no, qui bisogna proprio cambiare. Per questa camicetta che ho io, che è senza maniche, e è di lino, molto leggera,
è rimasta chiusa in armadio fino a qualche giorno fa, perché anche il guardaroba cambia completamente. Ma ritorniamo alla natura, vamos voltar para a natureza. Primavera significa anche sistemare il giardino, collocare il giardino in ordine, i terrazzi, i balconi. Le amministrazioni comunali anche abbelliscono i centri urbani con piante e fiori. Questo è il mio terrazzino, essa è la mia casa, il mio terrazzo, então a gente também va mudando as flores de acordo con a estação. Ci sono i fiori tipici di questo periodo, come i glicine e le primule, i primi fiori. Parliamo anche di primavera. A Itália ela è famosa por un movimento che só podia ter nascido aqui, que chama Slow Food. Non so se vocês já ouviram falar. Slow Food è un movimento che veio para contrastar il fast food. E o que significa? Comer os produtos da estação e prodotti di stagione, i prodotti locali, prodotti bio e soprattutto prodotti a chilometro zero. Chilometro zero significa che tu sai da dove vengono, você consegue ter a tracciabilità da onde vem esse prodotto. Então, a ogni mese abbiamo i prodotti tipici di stagione e i ristoranti rispettano questi prodotti. Buoni ristoranti, os bons restaurantes, eles mudam os cardápios de acordo com o mês do ano. O fast food, os restaurantes de fast food são sempre iguais, então eles não se preocupam com isso. Eles usam sempre os produtos industrializados e não i prodotti freschi. E Arcimboldo, tornando ad Arcimboldo, lui ci fa vedere i prodotti della primavera. A parte i fiori, qui abbiamo le verdure. Dunque, un menù di primavera prevede verdure. Verdure nel senso di erbe aromatiche come germogli, come erba cipollina, oppure un cibo più fresco come yogurt, la salsa allo yogurt. L'uovo è un prodotto tipico anche di primavera, si mangia tanto le uova, perché siamo in periodo di Pasqua. Primavera e Pasqua sono praticamente sinonimi. Cosa vuol dire la Pasqua per i cristiani? È il periodo in cui Gesù è risorto. E allora la Pasqua è non solo per i cristiani, per i cattolici, un momento di rinascita, ma anche rappresenta la rinascita della natura. E qui abbiamo allora i nostri ponti di primavera, sono os feriados da primavera che as pessoas esperam ansiosamente e che este ano sono stati rubati dalla pandemia. Pasqua, che è la domenica di Pasqua, il giorno dopo, che è lunedì di Pasqua, la Pasquetta, che è lunedì dell'angelo, il 25 aprile, che è la liberazione, e il 1° maggio. Tutti e quattro sono molto vicini. Dependendo do ano, praticamente tem pessoas que aproveitam para tirar alguns dias a mais e fazem até duas semanas de vacância, de férias. E a característica desses feriados é encontrar os amigos, estar em companhia, fazer piquenique em companhia, fare le prime grigliate, condividere anche il cibo. E esse ano o governo poderia ter aberto a Itália, ter terminado a fase 1 antes de 1º de maio, só que ele sabia que o 1º de maio todos iriam
se encontrar. Todos iam querer fazer um churrasco, uma grelhada ou um piquenique. Então, para evitar esse momento de affollamento, hanno deciso di rimandare l'apertura per dopo il 1° maggio. Qui abbiamo allora la Pasqua cristiana dipinta in un affresco di Giotto. E, in Italia noi non festeggiamo, non celebriamo il Venerdì Santo come in Brasile. C'è la Via Crucis, il Papa Francesco fa il Papa, in questo momento il Papa Francesco fa la Via Crucis al Colosseo, però il Venerdì Santo è una giornata di lavoro, si lavora, a gente trabalha na Sexta-feira Santa. Il lunedì invece, lunedì dopo la Pasqua, è quando si fa la festa e c'è il picnic di Pasquetta ed ecco qui di ritorno le nostre uova, come vi dicevo. Allora, in questo periodo, questi sono i miei amici, è un picnic di Pasquetta che abbiamo fatto l'anno scorso, perché quest'anno purtroppo non l'abbiamo fatto. E cosa significa? Tutti portano qualcosa, troviamo un posto, siamo andati qui in mezzo alla vigna e ci siamo un po' goduti queste prime giornate di sole, queste prime giornate in compagnia e ci prepariamo allora per l'estate che sta arrivando. Io gostaria di fechare qui, deixare un tempo para alguma, se vocês tiverem alguns comentários, algumas perguntas, eu deixo o microfone com o Darius, com o Giuliano. Vi ringrazio di essere qui, vi saluto, vi lascio un grande saluto da Treviso e buon inverno per voi, buona estate per noi. Grazie. Muito bom, muito obrigado, professora Paula. Vamos ver se tem alguma pergunta. O pessoal gostou muito da aula, vários comentários ao longo da live. Gabriela, a doação pode ser feita apenas hoje ou durante a semana também? Em qualquer momento, tá, Gabriela? Né, abra a Gabriela Tafarello, abra o link, né, conheça o trabalho da Travessia e em qualquer momento você pode colaborar. Como eu dizia, como o Giuliano tinha dito, gente, realmente qualquer valor ajuda demais. Não tem um valor que seja baixo, tá? Todo valor ajuda demais. Alguma pergunta, pessoal? Avete qualche domanda? Liviana, doação feita com sucesso. Grazie, Li. Mi sono dimenticato di risponderti, Li. Dopo ti mando un messaggio. Que legal. Muita gente comentando aqui que já colaborou com Travessia. Doação feita, Alex Ribeiro. Grazie, Alex. Grazie di cuore. Me deu mais vontade ainda de viver na Itália, disse a Deia. Pois é, né? Todo mundo, acho. La professoressa Paola è molto brava. Lezione molto interessante. Bellissima iniziativa. Grazie, Sandra. Um abraço a todos. Que legal. Doação realizada com sucesso da Maria Virgínia. Que bom, Maria Virgínia. Muito obrigado. Não deixem de depois conhecer o trabalho do Travessia. E quem sabe no ano que vem, né, quando passar esse caos todo, a gente se encontra no evento presencial lá, né, na associação para tomar a sopa na caneca, que eu estou doido para conhecer. Infelizmente, ainda não estive lá. Mas ano que vem a gente pode fazer um belo encontro todos juntos, hein? A aula foi muito boa, gostei muito mesmo, muito interessante o conteúdo, diz Alessandra. Tchau, Marcelo José Miotto, buonasera, nosso querido aluno. Neida também fez a doação, muito obrigado, Neida. A live vai ficar salva, Giuliano, para podermos compartilhá-la? Com certeza, essa, por mais que seja, né, uma aula que normalmente é uma aula que só damos para os nossos alunos, a ideia dessa aula é ficar aberta, para que a gente possa continuar divulgando o trabalho do Travessia.
Eu amei a aula, fiquei muito feliz, assim, eu fico impressionado toda a aula que eu vejo da Paula e de todos os professores da Itálica. Eu acho que nós somos abençoados aí com né, um time de pessoas tão incríveis, assim, tão apaixonadas pela Itália. Adorei essa foto do piquenique que vocês fizeram. E eu adoro, as obras do Arte in Bordo são tão interessantes, né? É tão lindo, e eu adoro. E, enfim, tem em Bolonha, quem estiver em Bolonha, quem for para Bolonha, não deixe de conhecer o Ristorante L'Arte in Bordo, porque é maravilhoso, e tem várias imagens, assim, é muito bom. E, enfim, então, assim, se você gostou dessa aula, essa é uma aula que foi em grande parte em italiano, né? Eu vi algumas pessoas dizendo que tem um pouco mais de dificuldade. Isso é normal, né? Nós temos aqui pessoas de todos os níveis, pessoas que estão chegando agora. Então, caso você esteja chegando agora também no canal, saiba que todas as terças nós temos as lives às 7 horas aqui no YouTube e às quintas-feiras às 7 horas também no Instagram. Então, não deixe... às 8, né? Às 8 no Instagram. Quinta-feira, ao meio-dia no Instagram. Terças, 9 no YouTube, quinta, ao meio-dia no Instagram. Então, assim, não deixa de se inscrever no canal e também seguir a Itálica no Instagram, porque essas aulas acontecem semanalmente. Nem sempre nós temos o prazer de ter a professora Paula Battina aqui, mas, enfim, sempre são aulas interessantíssimas. E se o trabalho que a gente faz, muitas pessoas falam que gostam bastante, nos agradecem pelo trabalho que nós fazemos, não só nos cursos, com os nossos alunos da família Itálica, mas também com os conteúdos que nós disponibilizamos aqui gratuitamente. E caso você queira retribuir de alguma forma, hoje nós gostaríamos encarecidamente de pedir que você considere fazer uma doação à Associação Travessia. Essa semana estamos fazendo essa campanha de arrecadação para o Travessia. É uma instituição de crianças e jovens com necessidades especiais que faz um trabalho seríssimo, o qual eu acompanho há anos e apoio há anos. Então, assim, vocês têm a minha palavra, que é realmente uma instituição muito séria e que qualquer valor que você puder doar, com certeza irá ajudar demais essa instituição seríssima e que, de novo, teve, infelizmente, o seu grande projeto bastante impactado pela questão do coronavírus, assim como vários outros projetos sociais, né? Então, agradecemos desde já a todo mundo que doou, a todo mundo que vai doar e, enfim, considere conhecer e doar o projeto. E como o Darius falou, esperamos que ano que vem a gente possa estar no Sopa na Caneca, que é esse evento que eles fazem todos os anos para arrecadar fundos. Esse ano, infelizmente, eles não podem fazê-lo. Mas, assim, é um trabalho sensacional que eles fazem. Eu convido todos a conhecerem o trabalho, porque é muito legal, tá bom? Então, para doar, para ajudar, para conhecer, é o primeiro link na descrição dessa live. Ou, caso você queira, você pode apontar a câmera do seu smartphone para esse código QR, e aí você vai ser direcionado para o site deles e pode conhecer um pouco mais. Eu adorei estar aqui hoje com vocês, fiquei muito feliz. Obrigado, professoressa Paula. Obrigado, Darius. O Darius está corrido, porque daqui a pouco tem que dar mais uma aula para os alunos, né? Aqui, praticamente, o Darius não para nenhuma das noites. Agradecemos a todos, aí é um prazer estar mais com vocês, gente. Legal, Adriana de Mauro, vou fazer agora a doação. Pode usar a conta do Itaú que está no site, sim, Adriana, sem problema nenhum. Tá? O pessoal perguntou se hoje não vai ter música. Não dá para a gente usar todas as nossas cartas, né? Hoje a gente... teve a presença aqui, alguém perguntou, mas a professora Paula faz parte da equipe Itálica? Sim. A professora Paula, a gente diz sempre que é como se a gente é a Juventus e a professora Paula é o Cristiano Ronaldo. É o nosso principal jogador. Então, hoje, uma aula maravilhosa. Muita gente falou, já estive na Itália diversas vezes, vivo na Itália, mas as informações enriqueceram demais. Então, gente, é isso, né? Quem é aluno da Itálica, tem vários alunos, estão comentando. É só uma das diversas aulas especiais que a professora Paula sempre traz para a gente e foi um prazer compartilhá-la com vocês por essa causa tão nobre, né? Então vamos ajudar, né? E Leonícia, a Leonícia perguntou como faz para ajudar. Você pode acessar o site, o Giuliano vai pôr no chat também, né, Giuliano? Mas também você encontra no link que está na descrição do vídeo.
E, enfim, lá tem todas as informações, existem várias formas de colaborar e qualquer forma é muito bem-vinda, qualquer valor ajuda demais, não existe valor baixo, né? Todas as formas ajudam muito. E como o Juliano falou, né, nesse ano, infelizmente, com todas essas questões, o projeto, né, da travessia sofreu bastante, tem sofrido, então vamos colaborar, vamos nos unir. A união faz a força, né? Uma andorinha não faz verão, a gente falou hoje disso, né? Mas unidos faremos a primavera, o verão, todas as estações para ajudar o pessoal aí. Gente, vamos embora então, porque daqui a pouco tem mais uma aula para os alunos. Ripasso delle unità 5 e 6. Vi ringraziamo ancora una volta. Grazie per la vostra presenza. E se precisarem de mais alguma informação, a aula vai ficar disponível, então vocês é só procurarem aí na descrição do vídeo, tem todas as informações sobre o Travessia. Um bacio a tutti e buona serata. Arrivederci. Buonanotte, professoressa Bacin. Ciao, buona serata a voi, buon proseguimento. Grazie, ciao. Ciao.